rugir as águas loucas, acalmai-as. O céu parece que quer meter piche, mas o mar sobe a face da atmosfera e apaga o fogo. Ai, como eu sofri, com os que vi sofrendo. O bravo barco que traz a certa criatura nova está assalhado. Os gritos atingiram meu coração, pobres almas morreram. Oceano, Deus poderoso, me afundaria na terra ao mar antes que a nave boa fosse engolida com a carga. Acalma-te. Chega de sustos. Diz ao coração que mal não ouve. Ai, ai, não ouve mal. Tudo que fiz foi pensando em ti. Tu, minha querida, tu, minha filha, que ignoras quem és, já que não sabes de onde vim, nem que eu seja mais que próximo ou mais do que teu pai. O saber mais jamais me veio à mente. Mas é hora de informar-te melhor. Leva tua mão e ajuda-me a tirar a capa mágica. Já saí, minha arte. Enche os olhos, consola-te. A visão desse naufrágio horrível que tocou-te a compaixão. Eu ordenei com apoio de minha arte, com segurança tal, que alma nenhuma, não, nem sequer a perda de um cabelo teve qualquer criatura nesse barco. Pelos gritos, pensou que afundar. Senta-te agora. Pois tens de saber mais. Por várias vezes, começaste a dizer-me quem sou, mas paraste, fiquei sem resposta, e concluíste, ainda não é hora. Mas a hora chegou. Pede um momento que me dês ouvidos. Presta muita atenção. Ainda te lembras de antes, quando viemos para essa ilha? Eu não creio que eu possa, pois não tinhas 3 anos completos. Senhor, eu lembro. Lembras o quê? Outra casa? Outras pessoas? Diz, de alguma coisa? Alguma imagem que conte na lembrança? Bem de longe. Parece mais sonho que certeza que a memória garante. Mas não tive 4 ou 5 mulheres para cuidar. E até mais. Miranda, como pôde isso me ver em tua mente? Que mesmo escuro abismo do tempo passado. Se te lembras de coisas desse tempo, sabes talvez como viemos? Não. Miranda, há 12 anos. 12 anos! Era teu pai, o Duque de Milão, grande príncipe. Não só faz meu pai. A tua mãe virtuosa sempre disse que eras minha e o teu pai, o Duque. Quem é a sua única herdeira, princesa bem nascida? Não, certo. Mas que ato malvado nos tirou de lá? Será que foi uma vez? Tantos, filha. Sordidez nos afastou de lá. Bênção nos trouxe aqui. Está sangrando meu coração pela dor que eu nos trouxe, que nem te lembro. Continue. Meu irmão. Meu tio, que é Antônio. Peço que notes com o código de quando será assim perto. Aquele a quem a mim de ti mais amava no mundo. Ex-administrador do meu estado. Primeiro daquele principado, como era próximo, pelo primeiro duque. Não só por dignidade, mas por ímpar nas artes liberais. Cujo estudo entreguei o governo ao meu irmão. Tornando-me um estranho ao meu estado, estudando o secreto. O tio, falso. Estás me ouvindo? Com muita atenção. Quando aprendeu a atender pedidos como se os nega, se promove e a quem se pune por querer demais, refez os quadros que eu criara. Por mudá-los ou criar novos.
para que tinha chaves de todo gosto, abriram corações em todos que o agradasse. Transformou-se na era que sugava minha seiva e meu cuidado. Estás atenta ainda? Pior estou. Por favor, manda bem. Eu, esquecido do mundo, dedicado sempre ao oculto e ao cultivo da mente, com aquilo que, por ser muito avançado, não atrai muita gente. Meu irmão falso, despertei, minha confiança, como em muito pai bom, gerou o oposto, falsidade das mesmas proporções da minha fé, que era sem limites, confiança total. Ele, não ando não só de dar minhas posses, mas de tudo que o poder propicia. Repetido, inventou a verdade, e obrigando a memória pecadora a crer que mentia, acreditou que era mesmo Duque, só com a troca dos aspectos externos da realeza e sua pompa, onde a ambição. Ouves! Posso relatar por assunto? Sem nada separando seu papel de língua interpretada, precisou ser próprio de novo. Para mim, meus livros já eram. Para reinar, considerou-me incapaz e tramou, sequioso de poder dos reinados, pagar tributo, vender-lhe homenagem, avassalar-se coroa maior, curvar o ducado, tão altivo e jamais subjugado. Ah, Milão, a submissão me ignora. Pelos céus! Veja o que ele é, o que fez e disse, se isso é meu irmão. Eu pecaria se não ficasse nobre, minha avó. Bons ventres são maus filhos. Ouve o trato. Rei de Nápoles, meu inimigo do dragão, dá ouvido ao meu irmão e pede a ele que, em troca da aliança, não sei quanto tributo, que ele estirpe depressa a mim e aos meus do ducado, para conferir o vilão com as honras a ele. E por isso, uma tropa traidora, certa noite, para isso destinada. Antônio abriu as portas de Milão. Em hora morta, um grupo especial de lá me arranca. E mais a ti, chorando. Que maldade! Como não me lembro desse choro? Choro de novo agora. É uma história que faz pintar meus olhos. Ouve mais, para que eu te traga até os fatos de hoje. Que estamos tendo. Sem o quê? A história é uma bem mesmo. O relato provoca. Não ousaram. Tanto me amava o povo. E não queriam marcar com sangue o ato, pois queriam enfeitar os seus fins com belas cores. Uma barca com pressa nos levaram para o mar aberto, para uma carcaça podre, sem mastros, prepararam sem leve ou vela, e até os ratos por instinto guardaram. Africanos, gritar só para os rugidos do mar, suspirar para o peito, pedir pena, só nos fazia mal com suas carícias. Quantos problemas deve ter custado? Pois me salvaste, anjo, o teu sorriso, uma força divina me mudou. Quando verti no mar gotas de sal, gemendo com essa grana, ele me trouxe a coragem de aguentar o que estava com ele. Como aborta? Pela divina providência. Tínhamos água e um pouco de comida, porque bom usar. Um bom napolitano, por caridade, sendo designado chefe do plano, deu-nos, e ainda, trajes ricos, com roupas brancas e o necessário que nos serviram bem. E por bondade, sabendo que amo os livros, forneceu-me volumes que de minha biblioteca amo mais que nunca. E me deram o que haver. Ora, eu chego ao ponto. Venha. Ouvi o fim dessa viagem. Por fim, arribamos a esta linha. E aqui, preparei-te melhor do que outras princesas, com mais tempo para horas vãs e com dores relatos. Graças a Deus. Mas por favor, senhor.
estranho acidente. O corpo do mundo, que hoje existiu, trouxe a esta praia dos inimigos. E eu pude prever que meu destino para atingir seu ápice depende de uma estrela que, nesta hora, se eu não exploro, terei uma fortuna para todo sempre. Cheia de perguntas. Estás com sono. É uma morro. Seda ela. Pois não tens outra escolha. Meu servo. Vem logo. Estou pronto. Chega perto, meu Ariel. Salve, meu homem. O senhor Castro, para atender o teu prazer, seja voar, nadar, andar no fogo, cavalgar nas nuvens, para cumprir as tuas ordens. Eis Ariel, seus pais. Espírito! Criaste a tempestade que ordenei. Em todos os detalhes, subi a bordo. Exagerado pisar o barco no fundo, correr contra o importante vento do norte,
cumprir tarefas nas veias da terra congeladas? Eu não esqueci! Mentes, coisa maligna! Esqueceste! A bruxa se corax! Toda curvada pela inveja, Cris! Esqueceste! Não, meu mano! Cris! Diz lá, onde ela nasceu? Em Argel! Isso! Digo uma vez no mês e foi pra lembrar-te. A besta se corax! Por suas muitas maldades, imaginas? Horríveis com os humanos! Foi banida de Argel, como já sabe. E uma coisa salvou-lhe a vida, não é verdade? Pois, senhor! Estava prenha a bruxa de orelhas e os marinheiros aqui a deixaram. Tu, escravo dele, servias a ela. Só por ser dedicado demais para cumprir seus comandos nojentos e atender seus planos, foste trancado com a ajuda de outros monstros mais potentes. Por ela ter foi controlado num punheiro rachado, em cuja tenda ficaste mudou e prisioneiro por 12 anos. Durante esse tempo ela morreu e te deixou ali, gemendo mais que nunca. Na ilha, orgulhosa dele que aquela marinha queria de bruxa, não havia morte humana. Só Caribã, seu filho. É o que eu disse, Aço, Caribã, que está a meu serviço. Aqui tormentos não posso te sujeitar. Teus gemidos faziam uivar loucos, penetrando o coração do urso. Era um tormento acertado aos danados. Se corais, não pôde desfazer. Só minha arte. Quando cheguei e te ouvi, pôde abrir o pinheiro e livrar-te. Eu te agradeço por isso. Se ainda resmungares, abro um carvalho e te prendo nas entranhas da madeira para gemeres por 12 infernos. Eu obedeço a tudo que mandaste. Como espírito bom. Em breve, eu te libertarei. Meu bom senhor, o que queres que eu faça? Diz-me o que? Escuta aqui no ouvido. Já está feito! Acorda, coração. Acorda. Já dormiste bem, acorda. O que há de estranho nessa vossa história é pesonho. Sacode o peso e vem. Vamos vender o escravo, Caribã, que jamais é cortês. Ele é um vilão que não gosta de olhar. É, mas mesmo assim ele faz falta. É quem faz o fogo, corta a lenha e executa outras tarefas que nos servem. Escravo. Velho. Fala. Já tem lenha demais. Nesta fogueira. Aqui, falei. Tu tens mais a fazer? Bem, tartaruga! Como é? Escravo, viu? O diabo gerou e vai chamar. Vem, aparece logo! Thank you.
me apagar. Me mata, ainda me dando uns fugidos. E ainda me snastes. A chamada dos grandes me ama a pena. Me queima dia e noite. E eu te amava e mostrei a ti tudo aqui na ilha. As fontes onde é estéril e onde é fértil. Malditos toxicantes de Sicorax, sapos, escarabelhos, inocentes de ataque, todos juntos. Pois eu sou teu. Deitado, orando de uma vez o Pai perdido,
Pela superfície das águas veio a música, acalmando a sua fúria e minha dor, a sua melodia. Eu a segui, ou ela me atraiu, mas acabou. Já começou de novo. Se o meu habito é uma casa tão bela,
grasgrilhões no pescoço e nos pés. Para beber água saltada. E a comida serão lesmas, raízes secas, cascas de antigas pinhas. Ei, não vou! Resistirei a esse tratamento até o meu inimigo ter mais força! Ai, menino! Já não tratei de forma tão cruel! Ele é gentil, não temível! E o quê? Meu pé me ensina! Pare, eu peço! Sai lá da minha roupa! Verdade, eu peço tudo por ele! Agora passe! Mas uma palavra posso até odiar-te. Ele quer me trair tudo. O quê? Silêncio! Pensas que com essa forma não existem outros porque só viste caribano? És tola! Ele é um caribano dos outros homens. Os outros, anjos para ele. Pois que seja o mito, meu afeto. Não aspira ver homens mais velhos. Obedece. Meus nervos estão em sua infância, privados de vigor. Assim me sinto. Está perdido num sonho o meu espírito. A perda de meu pai, minha fraqueza, a perda dos amigos. As ameaças deste homem que me abusa são nada. Se uma vez a cada dia na prisão puder ver essa moça, a liberdade pode ficar com o mundo. Para mim, basta uma prisão assim. Funciona. Ei, trabalhaste bem, Ariel. Eis o que vais fazer. Fica tranquilo. Meu pai, senhor, tem índole melhor do que eu diz. É fora do comum do que fez. Tu vais ficar livre como o vento nos montes, mas fazendo exato o que eu mandei. Em cada sílaba. Segue-me. Não quero que defendas. Alegrai-vos, os filhos de justa causa como nós. Que alegria! Os que escaparam, muito excedem as nossas perdas. Vossa dor, leve comigo, diariamente. A mulher do marinheiro, mestre ou mercador, tem dor como esta. Mas quanto ao milagre, a nossa salvação, a um em mil, pode ser o mesmo. Pesai bem o nosso bem ou mal. Por favor, paz! Senhor, se cultivamos toda a dor possível, quem a amiga terá por paga com muita dor. Então, Senhor, eu peço que me poupeis. Já terminei. Entretanto, Senhor, embora a ilha pareça deserta, inabitável, quase inacessível, mesmo assim, deve ser sutil. De delicada temperança. O ar exala sobre nós com muita doçura. Aqui traz benefício à vida. Sim, verdade. Vemos meios de viver. Desses a pouco nada. Como é luxuriante a relva, como ela é verde. O chão é bem encostado. Como nadinha verde. Ele não perde nada. Não, mas confunde a verdade inteiramente. Se a ilha fosse minha plantação e eu, o rei dela, o que faria? Para o bem-estar geral, eu, contra os hábitos, faria tudo, pois nenhum comércio admitiria, nem magistrados, nada de letras, riqueza e pobreza, quais serviços? Nada. Nem sucessões, contratos, vinhas, limites de terra. Nem uso de milho, metal, óleo ou vinho, não. Nenhuma ocupação. No ócio, o homem como a mulher, mas puros e inocentes. Nada de soberania. E ele, rei? Soberano! Nada da utopia dele não bate com o momento. A natureza fartaria tudo, sem esforço ou suor. Traição e crime? Espadas, facas, ou necessidade de qualquer engenho eu jamais teria. Pois de si jogaria a natureza, em abundância, a sua colheita boa, para alimentar o meu povo inocente. Mas, o que é mais raro nela, o que de fato é quase inacreditável, é
de vossas roupas, tendo sido, como foram, encharcadas pelo mar, detenham o seu frescor e brilho, parecendo-me mais ressentidas do que manchadas, por água salgada. Vossos trajes parecem-me tão novos agora, quanto quando estava no mar, casamento da vossa linda filha, Clarivel. Rei de muitos. O que dizeis, Edunho, meu ouvido? Como estou muito cedo? Quem me dera não se casasse lá com essa dobra? Perdi um filho, mas também ela, pois agora moro tão longe da Itália que jamais a verei. Ai, meu herdeiro! De Nápoles e de Milão! Que peixe fez de ti refeição! Mas talvez viva! O vi a debater-se sobre as ondas e cavalgá-las, golpeava as águas, afastando inimigo, e peito aberto, e em direção às ondas. A cabeça ele mantinha acima do mar bravo, e usando braços fortes como remos, rumou para a praia. Puxa areia gasta, pareceu recebê-lo. Estou certo que chegou vivo à terra. Não, se foi. Dentes a voz para agradecer tal perda, por não doar a Europa a vossa filha, premiando um africano. Ela foi banida dos nossos olhos com pranto não molha. Pai, eu... Todos nós nos imploramos de joelhos. E a própria bela alma pesou muito o pensamento e o horror e a obediência para conseguir dar vosso filho. Eu temo, está perdido mesmo. Milão e Nápoles ganharam mais viúvas com esta empresa e os homens que votam para consolá-la. É vossa falta! E minha maior perda! De morte, Sebastião! Volta a vossa verdade, gentileza e hora certa! Estás abrindo a ferida como devias fechá-la! Está bem? E de forma cirúrgica. É tempo mau para todos nós, Senhor. Se sobriu com os gêmeos! Mal tempo! Muito. Deixe-me embalar o vosso livro. Já tenho uma cabeça pesada. Ele dormiu. Ouvimos. Já. Deixassem com eles meus pensamentos. Me parece querer. Senhor, dormi. Não recuseis o torpor que vos oferece. É raro na tristeza e quando ocorre, só traz conforto. Nós ambos, Senhor, guardamos vossa pessoa e vosso descanso com segurança. Grande. Muito sono. Estranha sonolência os possuiu. É o tipo de clima. Então por que ele também não fecha as nossas pálpebras? Eu não me sinto inclinado a dormir. Não pouco eu. Tenho um espírito alerta. Tombaram todos juntos por acordo, golpeados por um raio. Que poder! Nobre Sebastião, que poder! Mas basta! Entanto, eu vejo pelo teu rosto o que deveria ser. Eu estou imaginando uma coroa caindo em tua fronte. E isso acordado. Não me ouves falar? Ouço. Por certo é linguagem de sonho. E tu fala esse meio ao sono que me disseste. É estranho esse repouso em que se dorme, de olhos abertos, andando e falando, porém dormindo. Nobre Sebastião, deixas dormir ou morrer a fortuna, deixando o olhar desperto. Agora rompas. Existe sentido nos seus contos. Eu nunca estive tão sério. E vós, bem sério, tende de ouvir-me, pois assim, vós sereis o presidente baixinho. Eu sou água parada. Eu te ensino a fluir. Sim. A herança me ensina a refluir. Se soubesses o quanto amais a ideia, ao fingir que ris, e a
valorizais, alcaçoardes. Homens que refluem, em geral, só correm bem junto ao fundo, por seu medo e preguiça. Fala mais. Teus olhos e teu rosto me proclamam que o assunto é grave. Em verdade é um parto, de dores mais que férteis. Pois, senhor, embora este senhor de má memória, que ficará tão pouco na lembrança depois de morto, quase convencesse. Ele é o próprio convencimento, quer? Persuadiu o rei que o filho vive. É tão impossível que não se afogasse, quanto que o que dorme mate. Não espero que ainda viva. E essa não esperança? Que esperanças vos dá? Não esperar é uma outra via para esperanças. Faz que nem a ambição pode entrever o que há para além delas. Crede então que o filho não morreu. Foi-se. Eu dizer, quem herdará Nápoles? Claridel. Que é a rainha em Cunes, que reside a 10 léguas da vida? Que de Nápoles teria notícias pelo sol, a lua eleita, quando os bebês tiverem barba? Aquela por quem hoje humanos engoliu, cuspiu alguns, para portar o destino, encenar um ato do qual o passado é prólogo e o futuro é vossa e minha função. Que história é essa? Minha sobrinha é rainha de Tunis e herdeira de Nápoles. E os dois são separados por algum espaço que parece cama em cada cúbito. O que significa, Claribel, voltar para nós e Nápoles que fica em Tunis? Sebastião, desperte. Você, a morte, o que ora os afeta, não estariam pior do que agora. E há quem reine em Nápoles, tão bem quanto os que dormem, e tagarelas que falam tanto e tão sem precisão quanto Gonzalo, uma gralha que eu treine. Fala tão sério assim, se a vossa mente pensasse como a minha, que triunfos frustraria o tal sono que prendeis-me? Creio que sim. Então dizei, como pensais tratar a vossa boa sorte? Se me lembro, suplantaste Próspero, vosso irmão. Verdade. Se ver como hoje me caem os trajes novos. Homens que o serviam eram iguais a mim, hoje são meus. E a sua consciência? Oh, onde fica uma ferreira que eu sinto no sapato? Mas tal deusa, eu não sinto no meu peito. 20 delas inteiras cristalizadas derreteriam antes de incomodar. Eis o vosso irmão. E um pouco melhor que a terra porcelana, se estivesse o que aparenta amor, eu poderia, com 3 dedos de aço, adormecer para sempre. E quanto um gesto vosso, igual. E caminhava para um sono eterno. Esse velho petisco com prudência para não recriminar-nos. Quanto aos outros, engolem tudo como um gato o leite e bate qual relógio qualquer hora. Indicada, pois. Meu caso, amigo, será meu precedente. Tens Milão? Meu peço Nápoles. Saca tua espada. Um gol. Finda o tributo que pagas. Itália inteira, amigo. Estando de guarda com vosso repouso, ainda agora ouvimos gritos roucos,
quais touros e leões. O barulho em meus ouvidos foi terrível. Não vos acordaram? Não, não ouvi nada. Foi barulho para assustar um monstro, terremoto, certo, o rugido de um bando de leões. Ouviste, Gonzalo? Juro, senhor, que ouvi um murmúrio dos mais estranhos que me despertou. Gritei sacudidos. Abrindo os olhos e as espadas nuas. Houve um som. É verdade. Melhor montarmos guarda ou sairmos daqui. Armas em punho. Longe daqui, procuremos de novo, meu filho querido. E o seu protege das feras desta ilha. E ide à frente. Ide à frente. Ao meu amo, que eu fiz, eu vou contar. O rei é salvo. Filho vai buscar. Come on.
aqui, morrerei na praia. Que noção mais desprezível pra se doar no funeral do homem. Vem? Eis! Eu consolo. Vou te puxar pela perna mais curta de alguma destas pernas.
até a praia. E nem no embate. Mais pobre e credo do mundo. Dá lugar em nosso. Assim é que se faz. Deus esposte todos os recantos férteis desta ilha. E beije vossos pés. Por favor, sejais o meu Deus. Pela luz que me alumia, é um rosto perto. Quando Deus deve dormir, ele vai lá e rouba a garrafa dele. Beijo vossos pés. Juro ser vosso. Vamos, então, ajoelha e jura. É um monstro muito excelente. Eu vou morrer de rir. Um milhão de monstros. Eu tenho vontade de espancar ele. Vem, vem, vem. Veja, deixa eu respirar. O pobre monstro está de porre. É um monstro abominável. Mostra as melhores fontes. Colhe os frutas. Peço pra ti. Pra ti, carrega. Aqui firme, com os mortos vivos e do labor prazer.
Ela é 10 vezes mais delicada que seu pai amado, é a fonte de tudo. Eu devo carregar milhares dessas foras e empilhá-las sob ameaça ao vivo. Minha amada, Flora me vendo, me disse que algo tão baixo jamais houve a prova. Eu me distraí. Meus doces pensamentos suavizam meus trabalhos e com mais empenho os faço. Trabalhe menos. Quem me dera os raios queimasse toda a lenha que hoje em dia. Peço que pouses e descanse. Ao arder, a lenha vai chorar, pois cansou. Meu mais lindo, vem descansar. Sempre leve 3 horas. Cara, amada, o sol cairá antes. E eu cumpra tudo, preciso fazer. Se te sentares por um pouco, eu carrego. Dê-me isso, eu levo até aqui. Preciosa, eu quebro as costas, rompo os meus tendões, antes de te ver passar tal desonra, que eu a dor. Também me cabe com a partida. E mais facilmente, eu faria. Pois desejo fazer. Não, nobre amada, até a noite, para mim, é fresca manhã, ao seu lado. Peço, primeiro, para invocar em minhas preces, o teu nome, Miranda. Ai, meu pai, já disse muito. Admirada Miranda, auge de toda admiração que vale os tesouros do mundo. Muitas damas se aviam com belas pernas. E muitas vezes, suas doces vozes aprisionaram meus ouvidos dispostos. E eu gostei em várias moças de variados dotes, mas sempre em suas armas, um defeito. Brigava com a maior de suas graças e as destroçava. Mas tu, tão perfeita e sem par, foste gerada por melhor que a todas. Eu não conheço a ninguém do meu sexo. Nem me lembro de rosto de mulher, senão aquele que num espelho vejo. E nunca vi quem possa chamar homem, meu amigo, senão a ti e a meu pai. Qual aspecto de outros eu não sei, mas por minha modéstia, a joia do meu dote, eu não desejo, senão a ti, pra parceiro no mundo. E nem posso imaginar forma nenhuma, senão a tua pra eu gostar. Mas falo como uma tola. E o que ensinou meu pai, estou esquecendo. Eu sou, por posição, um príncipe Miranda e creio, um rei. Quem me dera não. Ouve minha alma. No instante em que te vi, meu coração ficou ao teu serviço. Ele, lá, vive para me fazer escravo. E por ti, carrego lenha. Mas tu me amas? Zeus e terra, ouvi quais testemunhas. Coroai que professo conventuras, se o que eu digo for verdade. Se for falso, que vire mal o bem a mim fadado. Eu, para além dos limites do mundo, te amo, prezo e honro. E eu sou tola por chorar de alegria. Que choras? Não tem méritos para oferecer o que desejo dar, nem para aceitar o que morro não tenho. Isso é por isso. Quanto mais procuras esconder, mais se mostra. Isso é ardil de ciência. Que me acude inocência pura e santa. Sou tua mulher, se quiseres casar. Se não morro, tua serva. O ser igual tu podes negar. Mas vou te servir, quer tu queiras ou não. Minha senhora e eu, humilde servo. Meu marido? Meu coração quer isso, tanto quanto a escravidão, a liberdade. Minha mão. A minha. E meu coração. Adeus. Até uma meia hora. Adeus mil vezes. Não posso estar tão feliz quanto estou,
com essa novidade, porém nada me alegraria tanto. Há um livro agora, pois até a ceia tenho de fazer muita coisa que importa. Esta noite. Ilhéus, pois na certa essas são gente da ilha, mas que apesar de ter formas esquisitas, de modos mais bondosos do que boa parte, quase toda, senhor, das gerações humanas que conheço. Disse bem, Lorde Ernesto, e alguns aí são piores que temos. Eu não me canso de admirar formas, gestos, sons, que expressa, mesmo sem usar a língua, como uma espécie de bela fala muda. Aplauda o final. Como se de forma estranha. Ficou que tu és, senhor. E temos fome. Não quer provar da ceia? Não há o que temer. Pois irei à ceia. Talvez a última. Acredito mesmo que o melhor já passou. Duque, meu irmão, sirva-te como nosso. Deixe os loucos
tirasse nada do que tinha de ser, e bem cumpriram, com estranha visão, os meus ministros as tarefas que tinham. Meus encantos conseguiram juntar meus inimigos. Ensandecidos estão em meu poder. E os deixo tontos enquanto me sigo. O Ferdinando que julga o afogado e aquela a quem amamos. Mas por Deus, senhor, por que estás assim? Um olhar estranho. Sim, é monstruoso. Me pareceu que as ondas me apontavam. O vento correu cantando e o trovão, órgão profundo e terrível, gritou: o nome Próspero clama o meu crime. Por isso meu filho jaz no limbo. E o buscarei mais fundo que um prumo para lá jazer com ele. Os três se desesperam. Sua culpa, e qual veneno que adia o seu efeito, ora lhes morde a alma. Eu vos peço por seres mais ágeis e de logo impedir que o delírio conduza. Por favor, seguimos. A loucura dessa ilha. Dizem que há cinco na ilha. Nós somos três deles. Se os outros dois forem tão esmiolados quanto nós, o estado desabar. É, do criado monstro, quando eu mandar. Os teus olhos estão quase fixos na minha cabeça. Eles deveriam estar fixados. E assim, o monstro incrível que tivesse pizza no rabo da minha. Mentira, monstro ignorantíssimo! Já viu alguém beber o que eu bebi hoje? Eu estou com vontade de bater na polícia. E você, com toda uma mentira dessa, sendo meio peixe, meio monstro. Olha só como ele zomba de mim. Vai se deixar, meu amor? Meu amor, meu amor! E ele, com um monstro, pode ser um jovem. Olha só! De novo! Matarei as tentadas, por favor! Vivo! Obra a mim! Se queres um dia amotinado, vai para a primeira árvore! O pobre, o monstro, é meu sonho! Não deve sofrer indignidade! Agradeço ao meu nobre amo! Faz o favor de relembrar o pedido que vos apresentou. Eu só queria que o meu homem valente o destruísse. Eu não estou mentindo. Fico
eu sei que ouço, mas essa coisa não. Mas isso é certo. Vai ser senhor de tudo. E eu te sirvo. Não é que eu vou fazer. Pode esperar, tá? O indivíduo em questão. Posso, meu amigo. Eu o entrego dormindo para enfiar isso na cabeça dele. Um prego. Que bobo sórdido. Bobo fantasiado. Eu peço a tua cabeça. Bate nele e tira a minha garrafa. Pois sem ela, só bebe água salgada. Pois não mostro as fontes de água fresca. Vivo! Não procures mais perigo. Não vejo o moço mais uma palavra por essa boca que eu já. E qual é esse preço sempre que enxerga fora da minha nave? Ora! Eu não disse nada. Eu vou ficar mais longe. Tu disseste que ele mentia? Estás mentindo. Ora! Eu não disse nada! Será que perdeste o juízo e a cabeça também? É isso que o vinho e a bebedeira fazem? Monstro, que o diabo leve seus dedos, que a peste o carregue! Vamos, continua com sua história. Vamos! Bate dele! E assim depois, eu também bato. Mais longe, meu irmão! Prossegue. Como eu já disse, ele tem o costume de cochilar de tarde. E nesta hora, hás de poder espirrar o seu cérebro. Mas antes, tira os livros. Com a acha, amassa o crânio ou rasga com pancadas. Ou corta a goela com a faca. Só lembra de pegar primeiros livros. Sem eles, é um tolo igual a mim. Sem mais espíritos pra matar, todas elas o odeiam, iguais a mim. É só queimar os livros. O que deve ser mais considerado é a beleza da filha. Ele mesmo a chama de ser igual. Nunca vi fêmea além dela e da mãe Sigorax. E digo, ela supera Sigorax como o maior, o melhor. É, sim, senhor. E vai honrar a tua cama. E é garantia de dar boa cria. Poxa, eu vou matar esse homem. Sua filha, eu teremos rei e rainha.
se vos punir com excessiva austeridade, o vosso prêmio compensa, já que eu aqui vos dei de minha vida um terço de tudo que vivi e que outra vez o entrego a vossa mão. Os sofrimentos foram só provas para o amor, e tu, estranhamente, a prova resististe. Era certo, ratifico meu presente. Ferdinando não sorria se ligava, pois já se vê que ela supera as loas que ficam para trás. Eu creio nisso, mesmo contra um oráculo. Presente meu, mas a aquisição tua, o mérito comprado. Eis minha filha. Cerimonial, como todo rito seja ministrado, que os céus retenham uma doce expressão que torna a boda fértil, o ódio mistério, o acervo olhar de desdém e a discórdia, cubram de tais horrores vosso leito, que a ele ambos odieis, pela luz do Mineu tomai tempo. Como anseio dias calmos, belos filhos, vida longa por um amor como este, em um ano, um lugar ideal, a maior tentação. Sugerida pelo mais vil do meu ser, mancha uma honra com a luxúria, privando do júbilo desse dia das mudas, em que os passeios do sol parecem mantos, ou a noite lá embaixo acorrentada. Disseste bem, com ela fica, é tua. Venha eu, meu servo industrioso. Queres meu forte ânimo? Estou. Tu e teus asseclas bem cumpriram a última tarefa e quero usar o senhor do truque igual. Quero arraleque com esse meu poder neste local. Manda que ache um rabo, pois eu preciso aqui mostrar ao jovem lá ornados de arte. Eu prometi e de mim eu espero. Isso logo. Sim, não piscar de olhos. Antes que diga sangue, ouvar. Deixe seus suspiros, ouvar. Vamos correr por cá e lá, voltando para a vida e brincar. Meu amor, faz-me amar. Muito delicado, Ariel. E não voltes enquanto eu não chamar. Já entendi. Ser fiel. Não concedas carícias. Rédea no sol. As juras são só palha do fogo do santo. Se absteve ou a Deus juras. Senhor, eu garanto. A neve virgem de meu coração segura o ardor do instinto. Está bem. Agora acho, meu Ariel, que sejam muitos antes sobrem. Silêncio.
acompanhe seus comparsas para me matar. A hora do seu plano quase chegou. Muito bem. De hora, Lidy. Que estranho. Teu pai está perturbado por grande emoção. Eu não acabei assim. Tomado pela raiva. Não estou nada. Tu pareces, meu filho, um tanto aflito, talvez desapontado. Mas alegre-te. Nossa função acabou. Nossos atores, que eu avisei não serem mais espíritos, meteram-se em ar. Um puro ar. E como a trama vã dessa visão, as torres, os palácios encantados, templos solenes, como o globo inteiro, sim, tudo que ela envolve, vai sumir sem deixar rastros. Nós somos da matéria de que se fazem sonhos. E essa vida encerra-se num sono. Ah, eu estou abalado, estou fraco, tenho a mente perturbada. Tolerar a enfermidade. Por fineza, retirai-nos para a gruta para descansar. Eu vou andar um pouco para acalmar a mente açoitada. Mas... Baterei, obrigado. Ariel. Eu sirvo o que pensar. O que deseja? Para enfrentar Carvanos, preparemos. Sim. Pensei falar-te, mas não fiz. Por medo de evitar. Mas onde deixaste estes canalhas? Como eu disse, senhor, estavam bêbados. Um dos valentões que morreram lá, por soprar em seus rostos, não no chão ou lhes beijar os pés. Mas sempre atentos ao plano perfeito. Eu bati o meu tambor. E refugando, e correndo em pé, esticaram os olhos e o nariz, chamam música e me sinto. Os bezerros seguiram meus mugidos, com carapichos, espinhos uns desafiados, que picaram os canelos. Ficaram na poça podre atrás da sua gruta, dançando no fedor que lava os olhos e jogaram nos pés. Muito bem, pássaro! E permanece na forma invisível. Vai agora buscar o figurino. São iscas para ladrão. Já vou! É demônio nato, em cujo instinto, instrução conseguiu. Meus esforços, humanamente feitos, estão perdidos. O corpo dele, o tempo pegou, a mente apodreceu. Vou persegui-los. Agora, traz as iscas para ladrão. Estamos perto da gruta! Mostra a tua farda! Devia ser um fardo inofensivo!
haverá. Afogue o idiota! Por que perde tempo contra os velhos? Vamos lá! Peguei o assassinato! Tire a porta e explique que os pés até a cabeça! Nos deixe estupiados! Nessa hora, meus inimigos estão nas minhas mãos. Logo, finda meu trabalho e tu estarás livre no ar. Sobe um pouco. Segue-me para servir-te. Agora meu projeto vem a perda. Meus encantos não falham. Meus espíritos obedecem a tempo. Que horas são? São 9. Exatamente a hora, senhor, em que dissesse findar nosso trabalho. Disse quando criei a tempestade. Comissão, o rei e a corte. Partidos, todos juntos. Assim como ordenastes e os deixastes. Estão presos, senhor, no bosque que guarda a vossa gruta. Senhor, bem vossa não mexe. O rei, o vosso irmão. Estão atônitos. Os outros se lamentam junto a eles, transbordantes de dor. E mais que todos, aquele a quem chamastes Bom Gonzalo. Suas lágrimas correm pela barba como neve no inverno. Mas enquanto tanto os afeta, que os vento. Tocado teria o sentimento. Achas, espírito? Se fosse humano, sim. E o meu será. Se tu, que és só, ficas afetado por suas aflições, não hei de eu, que sou da espécie deles, e que nutro paixões iguais sentir mais que tu? Os crimes deles me atingiram no fundo. Mas com a razão mais nobre, contra a fúria, tomo partido. A ação mais rara está na virtude mais que na vingança. Se estão arrependidos, o meu senho não se franze mais para eles. Mas soltá-los. Quebra o encanto, a razão lhes restaura e serão eles mesmos. Vou buscá-los. Oh, elfos das colinas, rios, vales, que sem jamais deixar marcas da areia,
A fuga do Netuno perseguis e cavalgais a glória das marés. Oh, vós, semidemônios que talhais o leite que não bebem as ovelhas. E vós, cuja alegria meia-noite é fazer cogumelos que jubilam se a noite chega. Por cuja arte, embora fosses vós bem fracos mestres, escurecia o sol do meio-dia, o tumulto dos ventos conclamei. Entre o verde do mar e o azul do céu criei a guerra, e ainda incendiei o trovão que alucina, estraçalhando de Júpiter o tronco do carvalho com o próprio raio. E o vasto promontório sacudi, e das bases arranquei o pinho e o cetro. Sob o meu comando, as tumbas libertaram seus defuntos, graças à minha arte. Mas tal mágica, aqui renego. E quando houver pedido divina música, como ora passo. Para alcançar os meus fins, pelos sentidos que tal encanto toca, eu quebro a vara, envio muitas braças. Mais profundo que a mais funda sonda, afogarei meu livro. Uma área grave é o que mais conforta a fantasia em caos. Onde teu cérebro, ora sem luz, queimando crânio, parai dentro do encanto.
E a maré dessa enchente em breve toma a praia da razão. Ora, feca, lamaçal. Nenhum deles. Nenhum me vê. E nem conhece. Ariel, em breve estarás livre. Serás livre assim e assim, ao navio do rei, sempre invisível. Vai encontrar os marinheiros dormindo no porão, o mestre e o contramestre já acordados. Traze-os para cá e logo, por favor. Eu sou o arco em frente e estou de volta, antes que o pulso vos bata duas vezes. Deslumbramento e espanto moram aqui. Que o céu nos leve embora desta terra de medo. Senhor rei, eis o duque banido de Milão. E para te provar que é um príncipe bem vivo que aqui te fala, eu abraço meu corpo e a ti e a tua companhia. Eu dou as boas, filho. Seja ele ou não, ou seja aparição para me iludir, como já me fizeram, eu não sei. O teu pulso bate como carne e sangue. Ao vê-lo, a minha mente se curou. O tempo estava louca. Tudo fala, se é que é verdade, de uma estranha história. Eu te cago, eu te devolvo. Ele só te fala, me perdoe, Subirueta. Mas por que me de próspero? Antes, amigo, abraço tua pessoa cuja honra não pode ser medida. Se este mundo existe ou não, não sei. Ainda provais alguns truques da ilha. Permite-se opor e se aceitar a realidade. Amigos, os senhores milordes, se eu quisesse, poderia fazer que sua alteza irado os conhecesse por traidores, mas por enquanto não conto que seja. O demônio fala nele. Não! Vós, sois tão vicioso que chamar o irmão infectaria a boca. Eu te perdoo. E a todos os teus crimes. E retomo de ti, meu ducado, que por força me has de restaurar. Se és o duque próximo, conta em detalhe como te salvaste e como aqui nos trouxeste, e daqui a duas horas na costa naufragamos. E eu perdi, e com tanta de doce vou te lembrar, o meu amado filho. Eu amei. Uma perda irreparável. E a paciência me disse que não há tudo. Penso antes, senhor, que não buscaste seu auxílio, cuja graça suave auxiliou-me em perda igual a dar-me por contente. Tiveste perda igual? Igual como recente. E para tornar suportável a perda, e os meios mais fracos de consolo, vos perdi minha filha. Uma filha? Quem dera estivessem vivos hoje em Nápoles, como rei e rainha. Assim os tempos. Eu me daria o leito lamacento onde jaz meu filho. Quando perdeste? Na tempestade de hoje. Estes senhores pertinejos estão tão espantados com o que há, que a razão foi-se. Não creio que seus olhos ou palavras sejam fiéis, mas como for que tenhais perdido os sentidos, estejais certos de que eu sou próximo. E o mesmo duque banido de Milão. Estranhamente,
boas praias onde naufragastes, para que reinar? Mas não falemos mais disso, pois é uma crônica para muitos dias, não para o meu jejum, nem é próprio para o primeiro encontro. Sois bem-vindos. A gruta é minha corte. Meus criados são poucos e não tenho nenhum súdito. Por terdes meu lugar devolvido por pagados, com coisa de igual preço, ou criar maravilha que vos contente, tanto quanto a mim, o meu lugar. Doce senhor, me enganastes. Não, por nada eu faria. Sim, e por 20 reinados lutarias, e eu diria que bem. Se isso for só uma aparição da ilha, o filho amado, perto de novo, é um milagre. Não há ameaça, mas nem compaixão, e eu maldito sem causa. E ora, pensam que um pai feliz te envolva de pé e conta como aqui chegaste. É só. Mas quanta gente bela está aqui. Que belos. Admirável mundo novo. Não tem gente assim, novo pra ti. Quem é a moça com a qual jogaste? Não é ainda duas horas que a conheces? Será ela deusa que nos separou e nos uniu de novo? Ela é mortal, mas é mortal providência a vez minha. Tomei-a sem poder ver meu pai o seu conselho e o que estava perdido. Ela é filha do Duque de Milão, cuja fama tanto ouvi falar sem ter visto, e de quem recebi uma segunda vida. Esta moça que faz dele o pai. Como eu dela. Mas como me parece estranho querer pedir perdão à filha. Ei, para! Não pensemos assim nossas lembranças do mal que já passou. Pranto quieto, não me deixou falar. Concedei, Deus, a esse barco ou abençoado. Pois coxas olhos. Abrigem os caminhos que aqui nos trouxeram. Amém, Gonzalo. Foi banido Milão para a sua linhagem gerar os reis de Nápoles. Alegrai-vos mais do que nunca e escrevei em ouro, em colunas eternas. Uma viagem, Claribel encontrou o esposo em Tunis e Ferdinando, seu irmão, a esposa estando perdido. Próspero encontrou numa ilha bocado e nós a nós, quando nenhum de nós se pertencia. Que seja triste só o coração de quem não vos quiser bem. Amém. Mas olhai para mim, Senhor, a mais de nós. Eu bem disse que com forca na terra este não se afogava. Então, blasfemo, que afastaste a graça divina morta, não praguejas na terra? Que disses? O que há de bom, Senhor? É que encontramos o nosso rei e a corte. E a nossa nau, que há só 3 horas temos borrachada, está pronta, com velame tão perfeito quanto aos arpados. Quais ocorrências não são naturais? É estranho. Como destes aqui? Senhor, se eu pensasse estar acordado, tentava dizer. Mortos de sono, fomos. Como? Não sei. Parar no bojo, onde ainda agora com os sons esquisitos de urros, guinchos, bater de correntes, e mais uns outros, todos muito horríveis, nos acordaram e nos libertaram. Muito limpos então, demos com os olhos em nossa nau real, boa. O mestre... o mestre dançou de alegre. E em menos de um segundo, como num sonho, deixam outros lá e nos trazem pra cá. Não foi bem feito? Agiste bem e depressa. Em breve, estarás livre. Nunca ninguém pediu um colabirinto. Isso tudo é algo que a natureza jamais se viu. E só o oráculo pode explicar o que sabemos. Meu senhor, não empesteis vossa mente remexendo o que há de estranho nisso. Com o vagar que virá em breve, eu hei de esclarecer-vos para que possais achar quanto plausível aconteceu. Até então, alegrai-vos e pensai bem. Gabriel, liberta Caliban e seus amigos.
quebra o encanto. Aldeza, como estás? Ainda faltam de vossos companheiros alguns moleques dos quais não vos lembrais. E sal, sermão, e ninguém cuide-se, pois tu na vida é só coragem, monstro, comandão, coragem. Ah, se os que trago na cabeça são espiões de verdade, vimos aqui uma aparição admirável. Ai, meus setetes, mas que bons espíritos. Como estás bem, meu homem? O que são essas coisas, Antônio? Dinheiro, esponja? Essa coisa te esforma. É filho de uma bruxa, de tal força, que controlava as marés e a lua sobrepujando seu próprio poder. Os três me roubaram. E o semitempo, pois é bastardo, conspirou com eles para tirar a minha vida. Dois dos três são vossos. Essa coisa das trevas, eu admito, é minha. Ali não é o meu copeiro, o Pedro, o trigo, o cavaleiro. Aquele é a coisa mais esquisita que já vi. É tão mal feito de comportamento quanto de forma. Já pra minha vida, me leva teus amigos. Se pretende ser perdoado, comporta-te bem. Assim farei. Serei esperto agora. E no futuro, vou ter sido buscando a graça. Mas que tripla besta eu fui. Chamando um bêbado de Deus e adorando esse canalha! Anda, vá! Senhor, convido Vossa Alteza e Corte a minha gruta, a fim de repousar por esta noite uma parte da qual gastarei contando que estou certo para passar logo a minha vida e os muitos dentes que se deram deste de emprego. E de manhã os levarei para Nau e assim para Nápoles, onde espero as núpcias poder ver esses nossos queridos realizados. Depois vou para Milão. A cada terceiro pensamento, um será minha. Ansei por ouvir suas histórias, que são muito estranhas. Hei de contá-la. E prometo mar calmo e vento bom, e dar as séries para ainda alcançarmos vossa própria real. Ali é. Meu serviço acabou por estes ares. Fica livre e feliz. Meus encantos se acabaram. Minhas forças que restaram são fracas. E eu sei verdadeiro que ou cabe fazer esse prisioneiro, ou podeis me mandar por lá. Não me obrigueis a ficar, já que ganhei o meu ducado, que fez mal para o perdoado, nesta ilha. É só deserto. Saindo, eu me encontro esperto. Quebrai os meus votos vãos, com a ajuda de vossas mãos. Minhas velas e vossas luas, já reiam as propostas boas que eram só agradáveis. Não tenho mais arte, espírito ou engenho. Meu fim é desesperação se não tiver vossa oração, que pela força que
que a sal, obtém mercê para toda a falta. Quem peca e quer piedade, por certo me dá liberdade.